Fala aí pessoal, tudo bem? Seja mais uma vez bem-vindo. E hoje nós vamos começar então aquele vídeo de manutenção dessa potência que eu havia comprado na OLX, tá? Eu já havia apresentado ela para vocês aqui um vídeo atrás. E hoje nós vamos começar então a desmontagem para poder fazer a manutenção dela. Vocês viram aí que o espaço interno aqui dessa potência, deixa eu só pegar uma lanterninha aqui. O espaço interno dessa potência aqui, ela é muito limitada, ela é muito pequenininha, muito apertadinha, é difícil trabalhar com ela assim. Então eu achei mais fácil pegar e desmontar ela inteira. Eu vou documentar toda a ligação dessas placas aqui por meio de fotos, assim fica mais fácil a gente pegar e fazer uma manutenção, entendeu? Abrir, desmontar e ficar com essas placas em cima da bancada é muito melhor para trabalhar. Até porque eu estou pensando em fazer também um recap de todo esse conjunto aqui. Vamos ver o que a gente vai poder fazer, tá bom? Vocês vão acompanhando então aí a manutenção dessa potência no primeiro vídeo. E primeiramente, como eu havia falado, vou fazer o seguinte: eu vou remover todos esses fios aqui. Eu quero tirar essas placas aqui de potência. Eu quero tirar fora do amplificador também essa placa excitadora para poder ficar muito mais fácil fazer manutenção. Então vamos lá, vou começar então. Já documentando tudo por meio de fotos e vocês vão acompanhando então através do vídeo, beleza? I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. Parando com uma situação meio complicada aqui, porque eu tenho que remover essa placa e a única coisa que está me impedindo, opa, de fazer isso é o seguinte: é que os fios de entrada de sinal do amplificador, eles passam por dentro daqui desse macarrão aqui, né, desse condutor aqui, para sair aqui desse lado e vir aqui na frente, entendeu? É uma forma que o projetista encontrou de poder organizar os fios, mas ele organizou de uma forma apenas para montar. Eu acho que ele não pensou que futuramente isso aqui ia precisar de fazer manutenção. Então o que que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que soltar esses fios aqui de entrada, esses cabinhos coaxiais aqui de entrada de sinal, e soltar eles para sair aqui para o lado de fora. Mas, meu Deus, isso aqui vai dar um trabalho danado. Agora fica muito mais fácil trabalhar. Bom, vamos ver o que a gente pode fazer. Tirar esse amplificador aqui de cima para a gente poder mexer pelo menos na parte da placa excitadora. Puxa vida, hein? Olha que diferença! Agora sim, plaquinha na mão, facinho de fazer manutenção, dá até alívio, dá mais vontade de respirar. Olha só que plaquinha legal. Lembra que eu havia apresentado para vocês dois resistores chamuscados?
Então, ó, aqui nós temos um. Tá chamuscado esse resistor aqui. Eu não sei se ele tá assim porque queimou ou se é porque é um resistor que tá muito... tá subdimensionado pela tensão, né? Pela corrente em que circula por ele. Aqui tem outro, ó. Tá vendo só? Agora a gente tem que dar uma olhadinha, dar uma batalhada aqui para ver o que, que nós vamos encontrar aqui de problema. A princípio, que a gente pode ver aqui, é que nós temos aqui esses dois transistores, com certeza são os excitadores dos transistores de saída. Temos aqui o 2SB546 e o 2SD401. Esse aqui são complementares, os dois. É um par complementar. Então é isso aí, eu vou fazer algumas medições aqui, ver se eu consigo encontrar algum componente danificado, né, algum transistor em curto, e já volto aqui com o vídeo.